E outra coisa que eu percebi muito, né, especialmente ali, depois que abaixou um pouco o volume ali da temporada, que, pô, naquele momento estava muito difícil de atender cada pessoa, assim, com um atendimento mais personalizado, mas depois que deu uma baixada ali na temporada, reduziu um pouco o nosso volume de hóspedes, né, eu comecei a ter um contato um pouco mais pessoal com os hóspedes, e eu percebi o quanto isso faz a diferença. Essa pessoalidade faz a diferença na avaliação final do hóspede. Muitas coisas que o hóspede muitas vezes iria ficar insatisfeito, ele releva por estar tendo um contato pessoal, tem um nome por trás da tela, assim, ao invés, antes a gente se apresentava como: Olá, somos os anfitriões de aluguel. E a partir do momento que eu comecei a apresentar como: Olá, sou o Rafael, faço parte da equipe dos anfitriões de aluguel e a gente vai te atender. E começar a ser você mesmo, né? Criar o seu, a sua personalidade, o seu personagem como anfitrião com essas pessoas, tratando-as com um pouco mais de pessoalidade, eu percebi que isso fez bastante diferença no atendimento, assim. Parece que as pessoas veem que tem um ser humano do outro lado, que não é uma empresa que está sacaneando eles quando tem algum problema, né? Pô, o Rafael ali, ele está se esforçando para resolver esse problema aqui para a gente. Vamos ter paciência e vamos relevar pequenos detalhes que talvez não seriam relevados se fosse uma empresa, quando a pessoa vê que é uma pessoa jurídica e não uma pessoa física por trás das telas, assim, né? Não sei.